Asa aí, aparece por cima do boneco, já vi. E olha lá para as paredes, olha ali o... Está tudo no ar. Oh, então não. Foda, muita puta. Ih, Paulo, mataste-me de flash, uma flash, véi. Acertaste-me com uma flash e mataste-me. É embaixo. É bom, Nick. É embaixo. Oh. Ah.